Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Maggie. Esse videozinho era pra ser só contra o The Blight, tá bom, mas eu tava procurando a PTB e daí eu achei uma Nurse e a partida foi muito boa, então eu vou botar ela junto com a partida. Pra quem não quiser ver, pode ver só na segunda partida que é contra o The Blight de fato. Mas a partida tá muito boa contra a Nurse, então eu precisei botar. Se eu botei é porque realmente tá muito boa. Então eu enfrentei uma Nurse e o The Blight com aquela buildzinha de sempre, que eu sempre uso aí no canal, que é a melhor build de Chase, que eu expliquei várias vezes, então eu não vou nem explicar. Aqui é só pra vocês curtirem a gameplayzinha mesmo, porque tá muito bom esse vídeo. Fechou, mano? Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Deve ser um The Blight, não é possível que não seja o The Blight. Meu Deus, é uma Nurse. É uma Nurse? What? Como assim um cara tá de Nurse na PTB? What? Meu Deus do céu, era só o que me faltava um negócio desse, mano. Era só o que me faltava um negócio desse, né? Não, Corvo? Ah, eu acho que eu vou de Nurse também, velho. Eu quero testar lá no novo mapa. Ah, velho, que bosta, viu, mano? Ela muito vai vir em mim agora. Tem mó barulho, não? Aqui ela já me viu. Já me viu. Tá lá cheio dela então, né? De forma inusitada, uma Nurse do nada. Ih, rimou. Sai da visão dela, sempre bom. Sai da visão dela, mais saída, mais ainda. Sai da visão dela, mais ainda. Agora ela vai brincar aqui no corner. Tá, agora eu vou voltar. Ah, eu achei que ela ia brincar diretão, triste. Droga, tá, já sei como é que ela joga então. Ela brinca no cornezinho e é isso, mano. Talvez agora ela brinque direto, por saber. Ok. Agora vai retão, perfeito. Já entendi como é que ela joga. Ah, tô no corredorzão, tem que sair daqui urgentemente. Então eu vou falecer. Vou dar a volta aqui por trás. Agora eu vou passar aqui. Tô entendendo nada. Tô entendendo nada, filho. Tô entendendo mais nada. Vou sair correndo pra aqui agora. Não faz ideia de onde ela tá. Acho que ela desistiu de mim. Tá, ela achou o cara lá. Ela errou o cara. A menina é uma lenda. Ok. Nice. Nice stun. Espera que ela não venha em mim. Não venha não, tá safe. Bruh. Só sem mexer no fim, mano. Nossa senhora. Nossa senhora, dead hard, velho. Zona muito aberta, aqui eu tô morto. Tchau, amiguinha. Ah, aqui tá fechado, droga. Meu único refúgio, velho. Sai correndo pra cá, tentar sair da visão dela o máximo possível. Vou morrer agora. Nossa, ela não veio em mim, perfeito. Caralho, tamo vivíssimo, mano. Você tá maluco, velho. Ok, eu vou voltar pro nosso virador que a gente ganha mais, né, velho. Nossa senhora. Aqui eu tô morto, velho. Triste. Eu vou morrer, claramente eu tô morto. Ok, vou tentar segurar o máximo, mas eu já tô morto, não tem como eu sair vivo daqui. Nossa, joguei muito bem! Vai, acha um lugar bom, acha um lugar bom, vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Ela não podia brincar pra baixo aqui. Mano, tamo vivíssimo. Tamo vivíssimo, que isso, velho? Mano, a play que eu fiz ali foi, eu sabia que ela ia brincar direto, porque eu já vi como é que ela jogava, tá ligado? Já vi como é que ela jogava. E daí... Oh, me rila aqui, ô, tu é cego? Aí, eu falei, eu vou correr direto pra ela, aí deu certo. Ela vai vir aqui agora, só que eu já vou estar relado. Aqui, provavelmente, eu vou tomar hit. Nossa, que bosta, véi. O cara tá com a palete ainda aqui. Agora eu tô morto. Não é possível que eu vou sobreviver de novo, mano. Sabia que ela não ia brincar.
Meu Deus do céu. Ah, agora ela brincou direto, pode crer. Mandou bem, agora mandou bem. Não tinha como eu saber. Obrigado, amiguinho. Rila aí, vai. Ah, vou voltar aqui. Putz. Putz. Ela voltou talvez por causa do totem dela. Acho que ela deve derrubar numa só agora, provavelmente. Ela errou. Ela deve derrubar numa só, deve estar com 13 stacks do Devour já. Vou tentar fazer esse totem dela aqui. Não, não derrubando uma só, mas de qualquer forma eu vou destruir essa pemba. Espero que ela não ouça. Nossa, mas tá estranha essa nurse, hein, velho. E aí, amiguinho? Fazer o totem dela, mano. Foda-se. Foda-se, vou fazer esse totem dela, mano. Tô nem aí. Mentira, vou não. Tô brincando, brincadeira. É brincadeira, amiguinho. Sai fora, mano. Sai fora, velho. Nossa, joguei pra caralho! Corre, mano, corre! Run for my life, man! I got stun out! Aqui, ela saiu de mim. Tá safe, tá safe, tá safe. Caralho! Barulhão que fez, mano. Heal aí, amiguinho. É o ruin dela, mano. Pode crer, é o ruin que ela tá lá. Ah, salvei! Entendi, foi nada! Ih, caraca, é um corredor, ferrou. Ui! Nossa! Vivíssimo, vivíssimo! Corre! Corre! Nossa senhora! Eu sabia que ela sabia, velho. Eu sabia que ela sabia, mano. Corre pra chumpepas, mano. Corre pra chumpepas. Sai de mim. Ela vem em mim? Não, só de mim, tá. Eu vou lá destruir o rain dela agora, né? Ah, agora vale a pena destruir o rain dela, velho. Corre pra destruir essa pemba. Ela vai pegar o cara, provavelmente. Pegou o cara, talvez eu consiga destruir dessa vez. Espero que não tenha um gancho logo lá, mano. Tomara que não, velho. Quero destruir essa pemba sem tomar um hit dela na cara. É, deu tempo, nice. Perfeito. Goodbye, Rain. Goodbye, Rain. Oh my god. Tchau. Agora eu tenho que sair daqui urgentemente. Porque, né? Essa zona é Flórida. Ela vai vir aqui, tremendo. Ela vai vir em mim? Não, ela vai no Bill. O Joe já tá machucado, ela vai nele. Eu vou correr pra salvar aquele outro cara lá, mano. Você tá maluco, velho? Bora, bora, bora. Não destruiu o Rain, velho. Não era o Rain que eu destruí. Triste. Nossa, pra achar a torre aqui vai ser complicated, hein, velho. Meu Deus do céu. Eu vou meter o pé daqui, que eu não sou bobo. Ela vai voltar aqui tremendo. Eu vou meter o pé. Ele entrou no armário. É, acerto ele, filho. Fica aí, tá machucado, morre no gancho. Cara, não quer nem saber. Ah, morri. Nice! Ela achou que eu ia voltar, perfeito. Só sair correndo pra tentar sair e pegar uma distância muito boa dela. Aqui outra zona muito aberta, mano. Que? Ah! Que isso, véi? Oh! Oh, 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 oh! Eu exijo recontagem replay. Carai! Que coisa horrível foi aquela? Ah, vou morrer por causa disso agora. Ei, corre! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Vai, vaza, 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 vaza! Vaza, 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 vaza! Carumpas, velho! Vai, vira, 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 vira! Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. We have blue one. We have blue one for me.
Ok, bora lá. Bora lá, velho. Vamos lá, tomara que seja um novo killer, velho. Vamos torcer, vamos rezar. Porque se não for também nessa pemba, não vai pro ar também, que eu fico pito. É ele, é ele, é ele, é ele, é ele. Vem cá, vem, vem em mim que eu tô facinho. Vem em mim que eu tô facinho. Ah, cara babaca, velho. Cara babaca. O cara não vem em mim, né? Essa aqui é a grande questão da parada do universo, velho. Eu vou seguir ele. Ele não vem até mim, mas eu vou até ele, mano. Até ele querer vir em mim, velho. Eu quero chase, contra esse killer, velho. Eu tô na PTB, eu não quero fazer gerador, velho. Eu quero uma chase, mano. Oh! Oh! Não é possível, mano, o cara não tá me ouvindo. Não é possível, mano. Não é possível que o cara não tá me ouvindo. Pique na lanterna que já gastei 30% da lanterna. Já. Boa, uma excelente. Toma! Alquimista lá today! Alquimista lá today! Maybe tomorrow! Not today! Tá, parei, vai. Parei, vai. Essa é uma parede muito boa, tô muito triste. Aqui ele vai morrer de novo. Ah, não vai não. Ele não respeitou a parede. Ah, o cara é uma lenda, velho. Ele vai vir em mim, mano. É disso que eu tô falando, é disso que eu tô falando. Tem que ficar pito comigo. Toma! Mano, ele anda com as pernas abertas, parece que tá cagado. E repararam? Vem em mim, mano. Aqui, ó. Ó o mal que eu dou. Ó, ó. Provoquei você, ó. Tô entendendo nada. Entendi, foi nada. Eu não entendo nada. Mas daí agora eu vou tomar hit, porque eu sou um completo imbecil, mano. Tomar hit, tio, idiota. Toma esse 36 então, 36 novo, aquele. Vai pra cá, aí vem pra cá. Que isso? Que isso, mano? Que isso, velho? Sai fora. Cadê a palete? Já quebrou, mano? Eu não reparei que ele tinha quebrado, não. Sai de mim, sai de mim. Usa o poder, usa o poder, usa o poder. Boa. Ah, ele não conseguiu bater de novo. Ele não conseguiu bater de novo. Ok, não, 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 não. Oh, oh. Ai, ai, que medo. Ah, eu tô com medo. Eu tô morrendo de medo. Ai, ai, sai, sai. Ai, ai, meu Deus, eu tô com medo. Ai, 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 vai, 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 vai. Que coisa estranha, mano. Que coisa esquisita esse killer. O cara é um pinball, velho. Eu tô correndo de um pinball, mano. Um pinball em forma de demônio, velho. É o pinball da Deep Web, essa pemba aqui, mano. Meu Deus do céu. Ele tá ali, tá ali, tá ali, tá pito ali. Ó, toma. Tomou, e aí, velho, vai ficar aí, mano? Ah, vai te dar um mind game. Vou ficar aqui que eu quero só uma lanterna, só de zoos. Só de sacanagem, tipo operate. Dead hard, bom dead hard, fez ali dead hard. Vou ficar por aqui, os caras que façam gerador, mano. Eu não ligo pra ganhar, não, eu quero, ó, fez ilegal quando se quer, eu quero me divertir, mano. Eu quero brincar. Que isso, mano? O cara é uma lenda. Eita, pena, vai sobrar pra mim, não vai? Não, sobrou pra mim, não. Usou o poder de novo, usou o poder de novo. Tá aprendendo, tá aprendendo. Toma! Não, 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 não. Não, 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 não. Toma! Agora, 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 agora. Toma! Agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Que isso? Por que ele deu a volta? Por que ele deu a volta? Morri, acabou. Goodbye, my love. Dá pra ver os passos dele, mano. Eu fui pelo espaço dele, porque não dá pra ver red light, não. Pula, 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 sabe? Aquele é pular, nice. Corre pra chumpipa, corre pra chumpipa. Que tem pallet, ok. Ai, meu Deus do céu, que medo, mano. Achei que ele ia bater, achei que ele ia bater. Agora acho que eu vou gastar a pallet. Ai, meu Deus, ele pulou de novo. Ai, meu Deus, que medo. Ei. Sai. Sai. Sai, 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 sai. Pelo amor de Deus, sai. Ai, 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 sai, sai, sai. Sai, mano. Meu Deus. Caralho. É muito legal enfrentar esse killer, velho. É muito engraçado. Ah! Não, não é legal, não. Não é engraçado, não é legal, não é engraçado, não é legal, não é engraçado. Usa o poder, obrigado. Ai.
Ai, ele bateu, ele bateu, ele bateu. Só que ele volta muito rápido depois do que dá o hit. Ele bateu, ele bateu, ele bateu. Ai, ai, que medinho. Viu? Ele mandou bem agora, ele jogou bem. Eu não esperava, não. Não esperava dele fazer isso, não. Mandou bem. Caralho, velho, que medo que dá essa pipa, mano. Ai, ei, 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 sai, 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 sai daqui, sai daqui, mete o pé. Não, face camp não, sai. Face camp não. Você sai daqui. Oh, mete, tu mete o pé daqui. Ele vai me dar face camp e eu tô muito triste. Não, relaxa, os caras tão aqui. Vem, vem, agora, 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 vai, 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 vai. Tu é bonito, tu é burro, né? Por isso que é bonito. Ah, obrigado. Vem em mim que eu tô fazendo como? Ai, meu Deus, não, brincadeira! Caraca, mano. O bichinho é puto. Por isso que é lanterninha, pô. Eu quero o Chase, eu quero que ele fique pito com o meu, mano. Ele não fica, pô. Ele não fica pito com eu. Ele vai atrás do cara lá agora, bonitão. Os caras façam o gerador, tô com adrenalina. Se fizer o gerador, é nice. Vou ficar por aqui, o cara só na lanterna. Vou ficar aqui espionando. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Quietinho aqui. Consegui economizar a pallet. Então agora ele gasta de banho, né? Gastou pro lado errado, né? A gente vai ter que tentar inverter em algum momento. Mas ok. Ai, meu Deus do céu. Olha o pinball. Olha o pinball, como é que ele vai. Olha o pinball. Ai, meu Deus, corre. Que isso, mano. Esse killer é muito estranho, velho. Ele tem no edge. Ele tem no edge, ele tem. Ele tem, ele tem no edge, ele tem no edge, ele tem, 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 olha. Tem não. Tô quietinho aqui, vai lá, não quero chase agora não. Não quero chase agora não, vai, vai lá, tchau. Meu, hein. O cara muito pulou a janela, velho. Parecia, né? Ah, não, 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 sai, sai, ele não me viu não, ele não me viu não. Sai. Ai, meu Deus, só sobrou pra mim. Ah, não sobrou pra mim não. Meu Deus do céu, eu consegui atrair a atenção dele sem tomar hit e tirei ele do cara, mas ele vai pegar o cara, mano, não é possível que ele não vai pegar o cara. Sai fora! Caraca, que medo! Você tá maluco? Ih, sobrou pra Feng. Toma! Aí só pra mim agora. Não, tá tranquilo, tá tranquilo. Meu Deus do céu. Morreu já, Feng tá morta. Eu poderia tancar a hit pra ela, mas acho que não vale a pena, não. Nossa, ela não tá morta. Meu Deus, o que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? O que que tá... O que que tá acontecendo? Tô falando que ele tá muito difícil de jogar, mano. Vocês viram aí o vídeo que eu postei? Que ainda nem postei, mas já devo ter postado com esse vídeo sair. Nossa. Sei lá, velho. A lanterna tá estranha. Ih, ih. Ai, ai, ai! Ele tá com... Ele tá com... Mad Grit! Ele tá com Mad Grit! Ele tem que todo mundo se juntar pra salvar ela. Calma aí, eu vou tentar salvar ela. Sem tomar hit. Agora, agora, agora. Aff. Ele vai pegar ela, será? Ela deve ter ES, né? Acho que ele não vai arriscar, não. Vou dar a volta por aqui que ele não vai esperar isso, a não ser que ele espere. Não esperou, não esperou, não esperou. Me perdeu, me perdeu. Vou rilar ela então, perfeito. Eu salvei e farmei assim porque ele ia camperar de qualquer forma, então... Se ela tiver DS, daí não tem como ele pegar ela, tá ligado? Ai, meu Deus, sai! Não vou conseguir. Droga! Ai, droga, que pipa que eu fiz! Fiquei nervoso, ela achou que ele fosse pular de verdade. Não, mas calma, eu só vi a Feng. A minha primeira no gancho. Tamo bem, tamo bem. Eu queria muito rilar ela, tristeza, né? Fiz caquinha. Ah, não, é a segunda. Nossa, tô preocupado agora. Ele não vai pegar ela. Só que alguém tem que rilar ela urgentemente, senão já era, mano. Senão já é, Overs. A Red tá aqui, será que tem alguém com chave? O cara tem que rilar a menina, a Niazinha ali. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Boa. Ele tentou pegar ela, velho. Ele vai pegar ela. Pegou. Tá, eu vou ser salvo, mano.
Ele tem que esperar ele ir embora pra me salvar, isso. Eita. Eita, pemba. Ele voltou, nice. O cara mandou bem. Meu Deus, que medo. Ah, rila ela. Vai que dá pra rilar ela. Rila. Meu Deus, agora vai cair o cara. Dead hard. Double dead hard. Pula de novo. Alguém me salva. Alguém me salva. Eu vou morrer. Não. Ah, eles vão poder. Vai. Agora é a hora. Vai. Me salva. Não. Por que você deu free low vault? Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Eu queria ter fugido, mas foi muito, muito divertido essa partida. Foi bem legal. Faltou ter algum teammate pra não fazer caquinha. Podiam ter me salvo de buena, mas ok. É a vida. Espero de verdade que vocês tenham gostado, tá bom? Essa partidinha foi bem legal. E fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo você no próximo vídeo. Um abraço. It's been a while since I could hold my head.